Olá pessoal! Hoje eu vou ensinar para vocês como colocar a capa da sua Ever After High. Bem, eu tô aqui com a minha, mas eu vou tirar. Tirar vocês podem já saber, mas eu vou falar. A gente começa desfazendo o laço. E a gente coloca essas duas manguinhas pra trás, assim, ó. E depois puxa. Tirou. Aí, ó, a gente pega os dois dedos e coloca bem aqui nesse buraco. Assim, ó. Como se fosse amarrar o cabelo. Você pega o cabelo da sua boneca e do mesmo jeito, da mesma forma que a gente amarra, a gente coloca. Da mesma forma. Assim. Vocês podem ver que não tá colocado ainda. Ó, a gente pega, olha, essas duas manguinhas. A gente pega essas duas manguinhas e passa pra frente. Assim. Quando tiver as duas, a gente pega essa parte do capuz, desenrola o que tiver enrolado e coloca em cima. Vocês podem ver que ainda não está pronto. Tá quase, a gente só precisa amarrar. E dar o laço, mas eu sei dar, é óbvio, né? Quem não sabe pode fazer o laço, mas também pode deixar assim, fica bonito também, do mesmo jeito. Olha, quem não sabe fazer o laço, é assim. Pega duas orelhinhas de coelho. E passa uma por dentro da outra. E puxa. Pronto. Não se esqueçam de se inscrever e dar o like. Tchau!